sob a coordenação do Coronel Túlio, comandante do CPAI-1, foi realizada na noite desta terça-feira a Operação Médio Mearim Seguro, reunindo todas as tropas especiais, COSAR, Força Tática e Esquadrão Águia. Essa operação conjunta teve como objetivo garantir a segurança e a tranquilidade da população do Médio Mearim. Coronel Túlio fala sobre a operação realizada. E hoje a gente vai com força máxima aqui na cidade de Bacabal. Os alunos, que agora não são mais alunos, já estão formados, a tropa da Força Tática, a tropa do Esquadrão Águia, do COSAR, das viaturas de rádio patrulha de Bacabal. Então hoje a gente está com dois majores no comando, Major Araújo comandando a equipe do COSAR e a equipe do reforço do EOSAR, e o Major Marconi comandando as forças de Bacabal. Então a gente vai fazer incursões nos bairros, vamos fazer barreiras e vai ser a noite toda aqui, amanhã, véspera de feriado, para dar segurança a toda a população da cidade de Bacabal. E essa operação começa hoje aqui e terá também São Mateus, Pedreiras, Lago da Pedra, para que a gente cubra toda a área do CPAI-1. Então agora vai ser uma constante, a nossa tropa aumentou, nós estamos recebendo material também, então as operações serão constantes no combate à criminalidade, para que a gente mantenha muito alto a sensação de segurança aqui dentro da cidade de Bacabal e de toda a região do Médio Mearim. Na quinta-feira será a solenidade oficial de formatura dos concludentes do curso, e a gente também vai receber na quinta-feira aqui o nosso carro blindado, uma viatura do Maria da Penha, que foi entregue pelo governador Carlos Brandão, e também o drone que será usado pelas equipes aqui de Bacabal, e mais a lancha. Então será uma grande solenidade na quinta-feira no Templo Central aqui da cidade de Bacabal. E a gente conta com a participação de todos, convidamos a população. É um evento muito grande da segurança pública aqui na região, para que a gente cada vez mais consiga dar a segurança necessária a toda a população. Durante a operação, foram realizadas ações estratégicas, patrulhamentos intensivos e abordagens visando a prevenção de delitos e a desarticulação de grupos criminosos.